Olá, meninos e meninas, homens e mulheres, senhoras e senhores, aqui mais um vídeo da Gold Max. E então, dessa vez tô trazendo mais um vídeo no canal e desta vez trazendo aí pra vocês o Serial Sam 3, que é um jogo aí que não é um jogo tão novo, nem um jogo tão antigo, mas é um jogo legal. Bom, pelo que tudo indica, parece que depois de anos de civilização na Terra, parece que alguns alienígenas conseguiram aí, sem aviso algum, atacar a Terra e acabar causando aí alguns danos. E parece que esses danos deixaram aí a humanidade, então, na sua total humilhação e devastação. Parece que a única chance que esse povo, né, que somos nós lindos maravilhosos, temos é colocar pra funcionar uma máquina do tempo pra gente conseguir tá voltando no tempo e estar aí fazendo algumas alterações, tá certo? Só, parece que tem uma cena de entrada. Tem um bicho aí, satanás assim, saiu pra fora. Ah, sim, ele cai em cima de um barraco e fica vivo ainda, faz todo sentido. Aí deu uma rotada agora, né? Tá parecendo que parece que eu já estou em gameplay. Tá pulsando, o coração já tá aqui, ó. Ó as antenas da gato ali, ó. Antena da Skynet, tudo aquilo ali. Aqui tem um latão de lixo. Opa. Eita, pô. O que eu faço? O que eu faço? Não, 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 não. Sai, ô seu diabo da Tasmânia. Ah, tá. Nossa, aqui o olho dele, cara. Caralho. Eu fiquei com o olho dele na mão, que doideira. Tá, beleza. Eu tenho um olho pra atacar alguém. Vamos lá. Tem um martelo, cara. Um martelo, nossa. Tá, tô escutando um bicho roncando. Tá roncando aquelas roncadas lá. Eu não entendi o que ele falou. Sim, o bicho deve estar por aqui, ó. Será? Cadê você, bichão? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Vem, vem. Vem, monstro, vem, monstro. Vem, Satanás. É você, Satanás. Foda-se. Eita, ele deu um. Toma. Toma. Matei. Cadê ele? Cadê? Morreu. Beleza, eu tô no meio da favela aqui, Rio de Janeiro. Opa, tem mais um bicho, tá roncando. Oxi, e você? Ai, caralho. Puxa, um bicho aquilo, cara. Que absurdo. Muito negro pra ser um bicho. Então já tem um cara aqui meio faltando, né? Um pedaço da cabeça aqui, não sei onde é que deve estar. Travando pra porra, um puta de um bichão ali. Oxi! É, eu acho que não é legal ficar aqui não, porque vai que ele se arrete. Epa! Não. Olha o ciclopezinho, ó. Diabo da Tasmânia, dá um soco. Toma, desgraçado. Só dou na sua cabeça. Oxi! Barulho escroto esse. O pessoal da trilha sonora, imagina eles fazendo o sonzinho de pegar as coisas. É legal que o cenário não muda, né? Foda-se. Olha lá, tem mais um ciclopezinho. Toma na cabeça, morreu. Tem mais? Vem mais. Toma, matei. Quem mais? Toma, cabecinha. Pode um portão aqui. Vida. Eita, pô, que é isso? Nossa, moleque, que absurdo que é isso aqui. Ela vai atirar em mim. Ah! Você viu o estrago que você fez? Volta aqui, ó. Você tem que pagar multa, tem que pagar indenização. Nossa, torre gêmeas. Nossa, agora é pronto. Geral, brotou aqui, é suruba. Isso, bate neles pra mim. Não, na minha cara não bate não, desgraçado. Ah, pronto, agora o jogo vai ficar mais difícil. Morre, tá virando puteiro ali. Olha lá, vem mais um. Acabou os mobs. Nossa, lixo, vou comer. Mas olha o que eu tenho aqui, pistola. Agora sim, já matei muito nego com essa pistola. Agora que o bagulho vai ficar louco, olha lá no fundo lá. Olha lá, neguinho lá no fundo lá. Isso, atira em mim, tira. Toma, sua cabeça, desgraçado. Ó. Pera, que isso? É homem-bomba. Ai, meu Deus, homem-bomba. Tão vindo. Ai. Vamos, sai daqui, desgraçado. Pode gritar, velho. Olé! Tá muito fraco agora. Eu com a pistola na mão, não... Mano... Atira só pra me dar o olé. Ó, demorou demais, hein? Tô chutando a cara. This is Sparta! Homem bomba, onde? Vem. Put a sock in it. Ele fez igual ele, esse cara é foda. Bate aí. Ih, caralho, acabou a munição. Agora fudeu. Agora. Oxi! Que é isso, cara? Que porra é essa? Mata. Ai, homem bomba, sai daqui. Ai, meu Deus. Não. Calma. Eu tava brincando quando eu falei. Tava brincando. Caraca, tá vindo mais, cara. Não, tá carregando. Eu não vou morrer pra vocês, velho. Não vou. Me recuso. Tá chegando. Ai, meu Deus.
Esse foi Zero Sun 3 e esse é mais um jogo da franquia Zero Sun, que é um jogo bem porra louca mesmo, você sabe, você tá vendo aí. Você vê que é um jogo que manda muitos inimigos ao mesmo tempo e que você precisa ser muito foda pra conseguir jogar esse jogo, então. Tá certo? Se você gostou do vídeo, não esquece de clicar em gostei aqui embaixo que vai ajudar muito mesmo. Não esquece também de me seguir lá no Twitter, no @gold_max, me adicionar no Skype no Super Gold Max e também ficar por dentro do vídeo aí pra saber se eu vou estar ou não vou estar na BGS, tá certo? Eu queria agradecer mesmo a sua paciência de ficar escutando essa minha voz de trouxa. Um beijo na alma e um dedo no rabo. Fui!